Sonic, Ramon, 1º de setembro de 2022, quinta-feira, 27 graus na capital, graças a Deus, não aguento mais. Aproveitando o dia de hoje aí para entrar com esse jogo totalmente. Acabou de sair aí outro jogo da hora que é o Inscription. Mó creepypasta. Aproveita esse creepypasta e manda um abraço aí pro meu irmão, que é aniversário dele hoje. E é um jogo que você não sabe que vai rolar. Para quem curte jogo de carta, esse aí. Então ele vai que vai. É cheio de monstro, muito chefe, uma coisa diferente, uma coisa muito louca. É difícil estar com a minha família, é difícil voltar pro Brasil. Normalmente eu tô aqui no Japão, já há 22 anos, então. Mas é assim. Eu quero voltar lá. Aproveitando, parabéns pro meu irmão. Ele adora filme de terror, adora esse tipo de coisa. Freddy Krueger, Jason, inclusive foi um dos Kickstarters lá no Jason. Também participou da parte. Meu irmão é de IT, né? Então ele também participou da programação do jogo lá. E assim vai, entendeu? Espero que ele tenha um dia maravilhoso lá. Então esse jogo consiste assim, né? Como vocês estão vendo, né? Você tem que sempre fazer um sacrifício e vai aqui na cartinha. Um sacrifica o outro, coloca e pá. Aqui do lado inferior esquerdo da carta tá o número de ataque, número direito inferior da carta, número de vida, quanto de sangue precisa de sacrifício e por aí vai, entendeu? Mas é um jogo que vale muito a pena aí jogar. E é um negócio que você não vai acreditar. É tudo meio macabro. Tem que arrancar o dente, arrancar um dedo, arrancar uma orelha, arrancar tudo, entendeu? Então é um jogo bizarrão, assim. Então todo mundo vê aí que vocês estão vendo aí que é um negócio. E quem baixar a balança primeiro, como ele tá explicando ali, né? Ganha. Tipo, se o cai mais dente na balança dele, no caso ele perde, o cai mais dente na minha balança eu perco, entendeu? E tem vários boss, tem vários mapas. E também tem fora, não fica só nisso. Tem também fora que você tem que. Tem uns puzzle aí, uns quebra-cabeça aí, negócio para encontrar. Então, meu, o negócio é muito bom. Vale muito a pena, entendeu? Então, aqui você escolhe aí, de repente, precisa de. Tipo, você vai na mesa, vê lá. Se você pegar um esquilo, pode sacrificar, mas os lobos que eu tenho também não adianta. Mas beleza, vamos pegar um esquilão. Coloca o esquilo. Vai ali, aí depois pega o lobo. Tipo assim, aí eu tenho que sacrificar o esquilo, que é um sangue, mais o stout, que é um tipo de uma chinchila aí. Aí ele consegue dois de sangue. Aí você vai lá e coloca ele em frente ao coiote. Pá. Vai lá e plim. Entendeu? É mais ou menos assim que funciona, mas é muito intenso esse jogo. Cheio de emoções aí, não percam que esse negócio vai ser muito bom. Aliás, para quem já tinha PC, o jogo é antigo, mas olha, na IGN era nota 9, tem muita coisa boa saindo aí, entendeu? Random card. Right, let's go with I don't know, whatever. Vou colocar um esquilão. Bom, wow. Mais um capper turn, right? Alright, best. Então daí tipo pega outro esquilo, aí no caso, né, tipo ele tá passando porque tá no começo ainda só, né? Mas é, vem uma carta daí tipo usa dois de sangue, um sacrifício, dois sacrifícios, coloca o lobo, vai o lobo ali e ataca. E aí mais um round. Mas fica aí a dica aí. Chegando perto do Halloween, agora, graças a Deus, aqui no Japão, as coisas estão melhorando um pouco, né? Estão melhorando porque tava muito quente, né? Tava muito quente.
Entendeu? Então agora, graças a Deus, já com 27 graus, relampejando muito durante a madrugada e muita chuva caindo aí, entendeu? Então daí a gente fica até feliz de ver esse tipo de coisa. Já por outro lado, você começa a ver os news on TV, aí você vê que as coisas não andam muito bem. Apareceu um brasileiro de 62 ou 65 anos, mais ou menos, não muito longe daqui, e também acabou aparecendo morto perto de um rio. Aí depois, logo disso, eles viram que dias antes, bem próximo da casa do cara, tinha um moleque de 2 anos de idade que tinha desaparecido. E aí os japoneses ficam achando que tem alguma conexão à morte do brasileiro com um moleque desaparecido, entendeu? Então é uma coisa complicada, cara. Vai, beleza, vamos esquecer esse tipo de assunto ruim. Vem chegando Halloween aí, só coisa boa, jogos novos para sair, inclusive no dia 26 agora de setembro vai sair o novo Valkyr, que era o Valkyr Profile, que era o antigo, e vai sair o novo aí, entendeu? Então vai ser top com certeza. Todo mundo aí aproveita para baixar essas pérolas aí que com certeza. Para ver como é que vai ficar. Então é isso aí, mais uma vez, e não se esqueçam, né, do Not Forget You Are Ugly As Fuck. Você é mais feio do que bater na mãe. Over and out.